Galera, seja muito bem-vindo ao canal WillSA. Estou colocando aqui o cronômetro aqui do tempo do vídeo aqui, tá? Para não perder a noção do tempo. Quero agradecer aqui as minhas assistentes, né? Uhum. Johanna e Naomi, que estão por trás. Obrigada. Dos bastidores ali, tomando conta da câmera, posicionando, né, filhas? Uhum. Muito obrigado, viu? E hoje, galera, eu vou fazer um vídeo para vocês de indignação em relação ao Brasil, cara. É triste a gente falar do nosso país, falar de onde a gente veio, de onde a gente vive, mas esses governantes, cara, esses bando de bandido, vocês vão ter uma noção do que eles fazem com vocês em relação a financiamento de carro. Se você gosta de carro, tá vindo pra cá, vai ter que comprar um carro, quer saber mais sobre financiamento, sobre valores, hoje você vai ficar indignado em relação à última compra agora, né, que um amigo nosso fez aqui de um carro. Até não falei, não posso falar o nome dele, que eu não pedi autorização, mas eu vou mostrar para vocês os números, para vocês terem uma noção de como que as pessoas são roubadas no Brasil. Vamos lá. Ele comprou um carro. Então, se você está vivendo a mesma situação no Brasil, tem algum financiamento semelhante, comenta aí e coloca quanto que você está pagando num carro do mesmo valor, tá? Claro que não é o mesmo perfil, né? Porque os perfis de carro do Brasil para cá mudam totalmente. Aí nós estamos falando de dinheiro, né? Muitos podem falar, ah, mas você vai converter. Gente, não converta, por quê? Se você trabalha no Brasil um X número de horas, a pessoa trabalha o mesmo X número de horas aqui. Então, praticamente, é equivalente, falando de tempo, espaço, tempo. Mas vamos lá. Ele comprou o carro de 70 mil dólares. 70 mil. Vai, pega um papel e caneta e anota junto comigo aí, ó. Fiz até aqui um roteiro para não esquecer nada. Ele comprou um carro de 70 mil, tá? E ficou em 72 parcelas de 1.400 dólares, dando um total de 100 mil e 800 dólares. Ou seja, se você pegar o valor de 70 mil, e você multiplicar, se você multiplicar 72 vezes 1.400, vai dar o total de 100.800. Você pega 72 parcelas, multiplica por 1.400, vai dar 100.800. Ou seja, 100 mil dólares e 800 menos 70 mil, que é o valor original do carro, vai dar uma diferença de 30.800 dólares. Ou seja, num financiamento de 6 anos, o cara vai pagar 30.800 dólares. Agora nós vamos diluir, que dá um total de 44% sobre o valor total do carro. Ou seja, 44% sobre os 70 mil. Agora, se a gente pegar os 30.800, que é os juros desses 6 anos, e a gente dividir esses juros por 72, vai dar o total de 427 dólares e 77 centavos. 427 dólares e 77 centavos. Ou seja, o valor original da prestação, se você dividir aí 70 mil por 72 parcelas, daria o total de 972 dólares e 22 centavos, sem juros nenhum, durante os 6 anos. Então, os juros que foi acrescentado é um valor sobre a parcela de 427 dólares e 77 centavos, o percentual de 44%, que são os 30.800 dólares. Para vocês entenderem, gente, a matemática aqui. Se você compra um carro no Brasil, você paga dois. Vocês estão entendendo? E outra coisa, ele comprou o carro, passou no nome dele, não deu um dólar de entrada, ele saiu com o carro de lá,
Depois de uma semana, já emplacado, com seguro, com tudo, depois de uma semana, o banco ligou para ele, o banco não tinha nem pago ainda. O banco ainda não tinha nem pago. O banco ligou para ele assim: fulano, você comprou o carro em tal lugar? Comprei. O banco pode pagar? Pode. Olha só, gente, a confiança que os Estados Unidos têm nas pessoas, os Estados Unidos têm nas pessoas que fazem financiamento. Então é incrível. Se é no Brasil, eu já comprei várias vezes carro no Brasil. O banco ele só libera o carro depois que ele confirma o recebimento. Se eu estou mentindo, vocês falam aí, vocês já compraram o carro financiado? Comenta aí embaixo aí. O banco ele só libera o carro depois que ele comprovou no Brasil. Aqui não, você vai lá, compra o carro, sai com o carro, emplaca, segura o carro. E o banco, cara, eles já têm ali uma pré-avaliação, depois o banco vai ligar, depois que o banco vai pagar. Então vocês imaginam um carro no Brasil que você comprar de 70 mil reais, quanto você não vai pagar? Então aqui, cara, os juros, se você calcular os juros, é um juros muito baixo, né? É um juros muito baixo, porque eu fiz um cálculo aqui do valor original de 70 mil, e eu dividi 70 mil por 72 parcelas, daria R$ 972,22 sem juros nos 72 meses. Nos 72 meses, né? E ficou a parcela de R$ 1.400, ou seja, um acréscimo sobre o valor de R$ 427,77. Ou seja, o carro ainda vai trabalhar, o carro vai acabar se pagando sozinho, né? Então, 72 meses, um prazo aí de 6 anos, sem contar toda a confiança, né, que os Estados Unidos coloca numa pessoa que vem de um outro país, numa pessoa que eles nem sabem quem é, numa pessoa que, mano, tá chegando aqui com um passaporte ou acabou de tirar um documento agora, e eles têm toda essa credibilidade nas pessoas. Então, a gente tem que tirar o chapéu pros Estados Unidos, a gente tem que realmente, elogiar esse país. A gente tem que dar a César o que é de César e dar ao Criador o que é do Criador. Realmente é um país maravilhoso, é um país que confia nas pessoas, né? No Brasil, você pode ter nome limpo, você pode ter o teu score ok, você pode ter a entrada, você chega lá, já aconteceu isso comigo, você vai financiar o carro, você vai financiar o carro, e quando chega lá na hora, você não pode, porque o teu score é alto. Porque teu score é baixo. Porque não sei o quê. Porque você não é de comprar fiado. Porque o banco não aprovou o seu financiamento. Aqui, gente, não existe isso. Se você está vindo para os Estados Unidos, você quer financiar alguma coisa, quer financiar um carro, você quer financiar, eles vão te dar a oportunidade de você financiar. Só que é o seguinte, se você não pagar, o banco ele vem e toma. Eles confiam em você até que você prove o contrário. Se você provar o contrário, eles vêm e levam o bem embora. Então, assim, é um país que a gente realmente tem que tirar o chapéu, né? Vocês comentam o que vocês acharam aqui dos valores. Um carro de 70 mil, eu tô falando de um carro, tá? Eu tô falando de um carro, não é carro. Ó, o carro que eu tô falando com vocês é de uma Suburban. Entendeu? É um carro, depois vocês pesquisam aí o que é uma Suburban. Uma Suburban, um carro gigante, grande, de 8 cilindros, com, acho que são 7 lugares, né? 2, 4, 7 lugares, porta-mala gigante, né? Um carro que no Brasil nem sei quantos milhões custaria um carro desse. E um pobre, um remediado, uma pessoa que tem um trabalho comum no Brasil, jamais teria um carro como esse. Porque isso daí é um carro só para as pessoas que têm muito dinheiro, que são milionárias, pessoas que realmente têm um poder aquisitivo muito grande. Então, isso é muito bonito nos Estados Unidos, deles darem a oportunidade às pessoas que têm um poder aquisitivo comum e poder possuir qualquer tipo de bem. Cara, isso é muito legal, é muito bonito, seria muito bom se os governantes, nossa, esse bando de bandido aí que tá no Senado, aí lá em Brasília, lá, vesse um vídeo desse daqui e criasse vergonha na cara deles, coisa que eles não têm,
criasse vergonha na cara dele e fizesse projetos para beneficiar o povo e não deixar esse monte de banqueiro aí fazer o que quer no Brasil. Você compra uma casa, paga 3. Você compra um carro, paga 3. Entendeu? O povo brasileiro é um dos povos mais roubados do mundo, impostos mais altos do mundo. Uma carga tributária gigante em cima de pessoas que têm um poder aquisitivo pequeno. Um deputado lá ganha 40 pau, um trabalhador ganha 1.500 conto, 2 conto. Quando ganha muito, ganha 2 conto. É um país com a desigualdade social. O cara não pode... Se o cara não tem nada e o cara compra um carro, começa a melhorar, o cara tá roubando, o cara tá traficando, o cara tá fazendo coisa errada. Só no Brasil é assim, quando você começa a ter alguma coisa, você luta para ficar rico. Quando você fica rico, você tem que ir para condomínio cheio de muro, cheio de proteção, porque você não tem segurança. É um país totalmente desequilibrado. Eu concordo, se você está interessado em vir para os Estados Unidos ou ir para qualquer outro país, para você começar a sua vida, levar os seus filhos, para ter a melhor segurança, a melhor qualidade de vida, é a melhor coisa que você vai fazer na tua vida. Principalmente com esses números aqui. Principalmente com esses números que eu falei para você, o cara comprar, entrar na loja, sem dinheiro nenhum, comprar um carro de 70 mil e sair dirigindo um carro desse, sendo que o banco nem pagou. Aí o banco vai e faz 72 vezes de 1.400 dólares pro cara, sendo que é um cara que nem documento praticamente americano tem, tá chegando agora no país. Vocês imaginam o tamanho da confiança, cara, desse país. Por isso que os Estados Unidos é a maior potência que existe no planeta. Os caras são exemplo. Por isso que aqui o cara roda com um carro um ano, daqui a pouco ele vai lá e troca. Por quê? Por causa que é uma economia monstruosa. É uma economia gigantesca. É um país que abre possibilidade para as pessoas que querem realmente crescer. Você quer montar um business, quer comprar um carro, você vai lá e compra. Entendeu? Aí eu quero ainda elogiar ainda mais os Estados Unidos em vários pontos. Que sempre eu falo, né? Tá faltando trabalho. Tá faltando isso, tá faltando aquilo. Realmente o trabalho aqui não é fácil. Mas eu tô falando hoje de qualidades dos Estados Unidos. As qualidades que esse país tem, que o nosso Brasil deveria ter se nós tivéssemos governantes de verdade. Por exemplo, aqui, ó. Gente, chega correspondência aqui na porta de casa, ou na porta dos vizinhos aqui, que coloca Amazon, UPS, os caras colocam a caixa lá, ninguém mexe, cara. Você imaginou isso sendo no Brasil? Você colocar uma correspondência lá de fora, alguma coisa cara lá? Vocês imaginam o que acontece? Segurança, é um país que é seguro. Você deixa o seu carro aberto, deixa a porta aberta, você sai com o iPhone. Eu nunca vi um assalto aqui, um roubo. Desde quando eu cheguei, tem um ano que eu tô aqui, eu nunca vi um assalto, nunca vi um roubo aqui. Educação, cara, é um país que eles têm uma educação de segurar a porta para você entrar no mercado, segurar a porta para você poder acessar algum lugar. Eles têm prazer de ser educado, coisa diferente do nosso povo. Não estou dizendo que todos os brasileiros são mal educados, mas uma grande maioria, vocês sabem que são assim, porque não teve educação. Sem contar a educação das escolas, né? Escolas de qualidade, cara. Isso aí, minhas filhas estão aqui, tem praticamente um ano, já estão falando inglês já. Então, assim, eu sou muito orgulhoso do que tudo está acontecendo. Tem a compra de carro também, que é uma facilidade gigante, que eu já falei aqui agora acima para vocês, né? E a confiança, né, de liberar um carro sem o banco nem ter pago esse bendito carro. E o cara tava andando com o carro, o banco não tinha nem pago. Eu fiquei abismado, cara. O banco ligando para ele lá, ele falou: "Ó, o banco tá me ligando para confirmar o pagamento". Eu falei: "Pô, mas a loja liberou o carro sem o banco ter pago?". É isso daí mesmo. Falei: "Meu pai do céu, então o carro já saiu emplacado, placa provisória, e com seguro sem o banco ter pago, mano". É incrível esse país. Preço dos mercados, gente. Preço dos mercados, sempre estou mostrando para vocês. Preços baixos em relação ao Brasil. Um pacote de arroz aqui é R$ 9,99. No Brasil é 40 e poucos reais. Então, assim, não dá para entender o porquê que o nosso país é um país tão bandido. É um país que gosta de roubar, de explorar as pessoas. Esse governo nosso, cara, tem que ter uma mudança no Brasil, porque não é possível ser um povo tão oprimido e sofredor
como é, cara. Não tem, não é possível isso, cara. Não é possível isso daí. Eu fico revoltado com isso. Caixas, cara. Caixas automatizados. Os caixas dos mercados aqui, gente, praticamente nem ser humano não fica. É tudo confiando na pessoa. Você vai lá, pega a tua compra, você mesmo vai lá e passa lá, sem ninguém estar em cima de você. Então, um país que confia nas pessoas, que confia na honestidade das pessoas. Se você compra um produto, e você vai trocar esse produto, não tem discussão, não tem briga, não tem contenda. Eles vão lá e devolvem para você esse produto, cara. E a adolescência, cara, assim, uma coisa que eu vejo é que os adolescentes, eles não são, o Brasil está sofrendo muito essa influência de rede social, influência de sexualidade. E aqui eu percebo que eles protegem muito as crianças, e as crianças são crianças. Para quem sabe ler, um pingo é letra no que eu estou falando aqui. E os homens aqui, cara, para finalizar, os homens, eles têm muito respeito com as mulheres. Não é igual no Brasil, por exemplo. A mulher tá passando ali, o cara fala, ô gostosa, ô não sei o quê, ô bonitona, minhas filhas querem rir, ó. Ô bonitona, aqui não pode fazer isso não. Aqui é assédio, então as pessoas, os homens aqui são homens de muito, muito respeito. Pode ligar pra polícia na hora, a mulher ligar, falar que tá sendo assediada, entendeu? Aí o pau tora pro lado do cara. Então aqui não tem, você não vai pensando que você vai chegar aqui e vai, ô gostosa, delícia, maravilhosa. Aqui não pode isso daí não, entendeu? Então aqui é um país realmente de, olhando a bunda da mulher, minha filha apontou pra bunda, mostrando a bunda mulherada, mostrando o cu, não pode, gente. Aqui é um lugar muito, muito sério, mano. Então esse vídeo é um vídeo pra elogiar, cara, os Estados Unidos, pela essa potência, cara, que o Criador abençoe essa nação, que o Criador abençoe esses governantes, que o Criador abençoe, cara, sabe, esse povo acolhedor que são os americanos. Queria muito que eles entendessem o que eu estou falando, mas sei que poucos entendem o português. Mas, cara, realmente é um país que a gente tem que tirar o chapéu, tem que honrar essa bandeira americana, porque eles realmente são um povo incrível. Seria bom se os nossos governantes do Brasil, estou olhando o tempo aqui, gente, seria bom se os nossos governantes do Brasil pegassem o exemplo dos Estados Unidos e aplicassem lá, pegassem o exemplo que eles aplicam com os banqueiros aqui e aplicassem lá, tivesse a mesma segurança que tem aqui, as pessoas querer comprar as coisas, poder comprar. Seria assim, cara, muito, sabe, para mim que sou brasileiro, seria um orgulho poder falar do meu país. Mas infelizmente o Brasil vem declinando a cada dia. O Brasil vem a cada dia com preços mais altos, preços abusivos. Vocês sabem o que acontece no governo, não preciso falar quem é o nosso presidente que está hoje liderando o país. Para vocês verem que até a credibilidade do nosso país, ele cai por causa das pessoas e dos governantes que estão à frente, cara. Então se você tem um sonho de chegar nos Estados Unidos, tem um sonho de chegar aqui, ou ir para a Europa, ou ir para qualquer outro país, cara, não desista, não desanime, não pare o teu plano, porque o Brasil, cara, a cada dia, eu só vendo informações, eu vejo que a cada dia é um declínio gigante. O Brasil é bom para quem tem muito dinheiro e é o terror para quem é trabalhador e pai de família do dia a dia, beleza, gente? Então, deixe seu like, se inscreve no canal, compartilha com seus amigos aí, por favor, deixa o seu comentário sobre o que você achou sobre esse vídeo, e até o próximo vídeo, e que o Criador guarde todos nós. Tamo junto!